Boa noite a todos e todas. Estamos mais uma vez aqui no canal do Histórias nas Redes para mais uma das nossas lives, né? Então, vou apresentar rapidamente aqui o nosso projeto para quem ainda não conhece. Então, o História nas Redes foi criado em 2020. Ele é uma iniciativa do Programa de Pós-Graduação em História da Universidade Federal do Espírito Santo, sendo um projeto que está ligado também à Pró-Reitoria de Extensão da mesma universidade. O projeto conta ainda com o apoio da Associação Nacional de História, Seção Espírito Santo. A equipe responsável pelo Histórias nas Redes é capitaneada pelo professor Sebastião Pimentel Franco e conta ainda com a participação das doutorandas Cíntia Costa e Joris Coforo, ainda a participação do professor Leandro Quintão, do Instituto Federal do Espírito Santo, e nesta temporada estamos eu, professor Jucildo Alexandre, da Universidade Federal do Cariri, e a professora Tânia Salgada Pimenta, da Fiocruz, participando da organização da temporada. Desde 2020 até hoje, o Histórias nas Redes já realizou mais de 70 lives. Nessa última temporada, essa temporada que está acontecendo agora, na verdade, né? Não sei se essa será a última, é uma temporada dedicada ao tema da história da saúde e da doença. Então, desde o segundo semestre de 2021, as nossas lives têm tratado de diversos temas ligados ao assunto. A nossa live de hoje, mantendo aí essa linha temática da temporada, vai tratar da história da sífilis. Nossos convidados são a professora Angélica Espinosa Barbosa Miranda e o professor Ricardo dos Santos Batista, a quem eu vou apresentar daqui a pouco com mais detalhes. Então, só para comunicar ao público que ainda não nos acompanha, por favor, sigam o nosso canal no YouTube, sigam o canal do Histórias nas Redes, sigam o nosso perfil no Instagram, é por lá que a gente posta as informações a respeito das lives semanais e outras informações de interesse ao público, especialmente ao público da história, né? Então, se você não nos segue ainda nem nas redes sociais do Instagram, nem no YouTube, por favor, vão lá, nos sigam, compartilhem as nossas publicações, curtam o nosso vídeo, porque isso é importante para a difusão do conhecimento histórico, né? E vivemos um momento em que o conhecimento histórico é mais do que nunca fundamental. Então, feitas essas considerações, vamos falar um pouquinho sobre como vai ser a estrutura do nosso encontro hoje. Então, a primeira a falar vai ser a professora Angélica, na sequência o professor Ricardo. Cada um deles terá 30 minutos para as apresentações e, após esse período, a gente vai abrir para o debate do público. Então, vão aí nos acompanhando, fazendo suas perguntas no YouTube, para que depois a gente possa abrir para o debate. Então, feitas essas considerações, vamos à nossa primeira palestrante, a professora Angélica Espinosa Barbosa Miranda. Eu vou apresentá-la agora, vou falar um pouquinho sobre o seu currículo, e, na sequência, a professora já vai iniciar a apresentação dela. A professora Angélica é graduada em medicina pela Escola de Medicina da Santa Casa de Misericórdia, de Vitória, no Espírito Santo. É mestre em doenças infecciosas pela Universidade Federal do Espírito Santo e doutora em saúde pública pela Fiocruz. É professora titular do Departamento de Medicina Social da Universidade Federal do Espírito Santo e foi coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Doenças Infecciosas de 2007 a 2011. Atuou ainda como pró-reitora de extensão da Universidade Federal do Espírito Santo entre 2014 e 2019. Atualmente, a professora Angélica é coordenadora geral de Vigilância das Infecções Sexualmente Transmissíveis do Ministério da Saúde.
Professora Angélica, muito obrigada por aceitar o nosso convite. A senhora tem a palavra. Muito obrigada, é um prazer enorme estar aqui com vocês. E é sempre bom, né? Vocês me chamam para falar de uma coisa que eu gosto muito de falar e que eu passei a minha vida acadêmica toda fazendo isso. Então, assim, é realmente algo de muito prazer para mim. Eu tenho que tentar ver se eu consigo passar meus slides agora. Vocês conseguem ver? Professor Céu. Então, assim... Sim, professora. Que ótimo. Falar de sífilis, né? Uma doença tão antiga e que ainda vem causando tanto problema nos dias de hoje. Tanto que a gente tem um departamento no Ministério da Saúde que trata dessas questões das doenças sexuais. E todas as complicações que ela causa até hoje, né? Então, isso é muito importante a gente tá em debate, porque às vezes a gente fala que uma doença tão antiga assim, por que que ela ainda está causando problema? Por que que a gente ainda não conseguiu isso controlar? Aí vem essa discussão da sífilis, que ela ganhou assim, uma grande atenção na Europa no final do século XV, que já era um período marcado pelas grandes navegações do Novo Mundo e por disputa entre as nações. E isso foi isso bem interessante, que desde aquela época, se tinha alguma coisa ruim, a culpa era do outro, né? Então, a sífilis, no começo, tinha essa questão de ser isso conhecida na Inglaterra como mal francês, na França como mal napolitano, em Portugal como isso, o mal castelhano, e assim por diante. E a gente vê que nesse contexto, que era também marcado pelo Renascimento, né? Saindo da Idade Média e vindo toda uma liberação sexual. E a sífilis se propagou bem rapidamente e passou a ser uma preocupação para os médicos, pesquisadores, religiosos e artistas daquela época, que cada um queria manifestar de uma certa forma o que que a sífilis representava em cada meio. Na parte da ciência, a maior preocupação era encontrar um tratamento para esse mal. E em 1530, isso teve um médico escritor italiano, Girolamo Fracastoro, que ele publicou em Verona, na Itália, o poema latino Sífilis Sive Morbus Gallicus, que é sífilis ou mal francês. Foi a primeira vez que se tocou nesse assunto de uma forma literária, e aí, nesse poema, Fracastoro descreveu a doença e colocou que foi o deus Apolo que impôs a sífilis, que era um pastor de ovelha, esse mal por causa dos pecados. E aí, daí nasceu a palavra sífilis. A partir desse momento, a gente já começou a ter isso, essa palavra definida para descrever a doença. Aí eu resolvi trazer de uma forma bem breve os principais pontos que vieram marcando a história da sífilis no mundo, a partir do momento que a gente veio já com uma descrição de uma forma mais acadêmica. Então, entre 1493 a 1495, era muito colocado uma das principais teorias de que a sífilis teria se originado na América e sido levada na Europa pelos colonizadores, pela frota de Cristóvão Colombo. Mas a gente tem outras pesquisas bem mais recentes que mostra que essa bactéria ela já estava amplamente disseminada, tanto no continente europeu, asiático, como americano, bem antes da descoberta. Então, é uma teoria que é uma das mais aceitas, mas ainda não tem uma definição muito clara de como que começou, aonde surgiu a sífilis. Em 1496, teve um alemão, Albert Dürer, que ele retratou pela primeira vez na Europa a imagem de um homem cuja pele apresentava as feridas de sífilis. Além do uso iconográfico da astrológica, que ele coloca essa bola na cabeça, alertando sobre o aparecimento de uma nova doença. Mas o que chamou atenção na descrição isso de Albrecht foi essa descrição isso das lesões da sífilis no corpo, que aí a gente hoje, eu vou estar falando um pouco mais para frente, que é a característica, a gente sabe, da sífilis secundária. E aí, seguindo, no século XVI, um marco que teve foi em 1527, quando o médico francês Jacques de Bettencourt, na sua obra Nouveau Carême de Pénitence, ele introduziu pela primeira vez o termo morbido venéreus, ou seja, doença venérea.
Essa palavra que deriva do latim, ela vem relativo a Vênus, que na mitologia romana era a deusa do amor. E isso vem muito entranhado nas questões de que a gente estuda hoje as doenças, infecções sexualmente transmissíveis, né? Que foram chamadas por muitos anos, muitos séculos, de doenças venéreas, e o início disso surgiu com essa descrição de 1527. Um outro fato que eu já tinha até falado aqui, vou voltar um pouco, esse 1530, que foi o que eu já falei anteriormente, o poema de Fracastoro. Esse poema de Fracastoro é uma marca muito grande para a gente que trabalha com a doença, por conta do nome que foi dado a ela, né? Mas uma coisa que chama atenção, que já desde 1564, teve a proposta do primeiro preservativo, a primeira camisinha, quando anatomista italiano Gabriel Falópio, ele também descreveu as trompas de Falópio, que é um órgão, isso da mulher, né? Ele fez a primeira menção ao uso do preservativo. Então, não se sabia ainda como que a pessoa pegava sífilis, não se tinha ideia de doença infecciosa, de bactéria, nessa, era uma outra isso pegada de transmissão de doença nesse período, mas já teve, desde 1564, a necessidade de o uso do preservativo para prevenir gravidez e para prevenir qualquer mal que viesse do corpo. Então, esse primeiro isso preservativo, ele foi produzido com uma membrana intestinal de um animal, com material que foi usado durante séculos, foi usado esse material para fazer qualquer tipo de preservativo. E essa questão, quando eu falei de Vênus, né, de doenças venéreas, ficou também durante muito tempo conhecido que se passava uma noite com Vênus e uma vida com Mercúrio. Porque Mercúrio foi um dos primeiros tratamentos usados para tratar a sífilis, só que ele era altamente tóxico. Então, assim, por uma noite de felicidade, vinha uma vida inteira de maldição e de sofrimento seguido com o uso do mercúrio. E isso era muito difundido nesse período em obras de artes, em escritas científicas, ou escritas acadêmicas, ou escritas poéticas, ou na manifestação também de artistas do Renascimento. E aí a gente vê que desde esse período do século XVI, a gente já pula para o século XIX, onde já se coloca uma coisa mais avançada em relação ao conhecimento de que se tem em relação à sífilis. Aí a gente vê que em 1839 já teve o descobrimento do processo de vulcanização da borracha, que permitiu a produção isso de preservativo em larga escala. E aí, já com material de borracha, de látex. Em 1890, que foi um marco também, tem o famoso, quem estuda epidemiologia, saúde pública, que é a minha área específica, a gente tem o estudo de Oslo, que foi realizado na capital da Noruega em 1900, 1900, que foi em 1890, com 1978, pacientes com sífilis. Então, a gente imagina que na Escandinávia, em 1890, esse pesquisador já conseguiu acompanhar e seguir 1978 pacientes com sífilis na Noruega. Esse estudo é considerado muito importante, porque ele é um estudo que fez uma marca, porque ele documentou o diagnóstico e o curso clínico da doença. E ele foi finalizado a partir do uso do Salvartan, que foi um novo medicamento que veio substituir o mercúrio no tratamento da sífilis. Isso foi muito importante, hoje a gente não conseguiria fazer, mas porque ter o diagnóstico, ter o acompanhamento, ver como que ia ser esse desenvolvimento da sífilis era muito importante, porque o tratamento com o mercúrio, ele mais matava do que salvava os pacientes. Então, era importante fazer algum acompanhamento e seguir o que que a gente poderia descobrir de melhor para o acompanhamento da sífilis. E aí veio, em 1905, a descoberta da bactéria, a descoberta do treponema pálido, que foi descoberta pelo pesquisador alemão, que ele veio que a bactéria fez a identificação. A gente já estava vivendo na medicina a era isso microbacteriológica, então já era uma outra era, a gente já não estava vivendo mais na teoria do miasma, que era do século XV e XVI,
mas essa bactéria em forma espiral, que até hoje é uma bactéria complexa da gente trabalhar, mesmo com todos os desenvolvimentos, ela foi descoberta em 1905. Já em 1906, a gente teve o primeiro desenvolvimento de um teste diagnóstico para sífilis, que foi descoberto pelo August Wasserman, e o teste se chamava esse teste de Wasserman. E essa reação, ela mudou o perfil da sífilis, né? Porque a partir daí, a gente conseguiu fazer o diagnóstico, quando tinha os sintomas, a gente conseguia identificar se seria sífilis ou se seria alguma outra infecção. E aí vem na sequência o desenvolvimento mais em larga escala do Salvarsan. O Salvarsan usava na formulação o arsênico, então a gente imagina que também ele não era um medicamento muito seguro, né? Ele também era um medicamento muito tóxico, e não só tóxico para o paciente que usava, como tóxico para os pesquisadores e os profissionais que faziam o manuseio disso. Então, isso foi todo um período ruim, até que em 1928 teve o maior marco da sífilis, que foi a descoberta da penicilina por Alexander Fleming. A descoberta da penicilina fez toda uma diferença, apesar de já não ter sido usado logo na sequência para o tratamento da sífilis, foi um marcador de uma possibilidade de se ter um tratamento seguro e eficaz para infecções. Nesse processo, em 1932, teve um estudo que é um dos estudos mais polêmicos da história da ética médica, que foi o polêmico estudo de sífilis de Tuskegee, que foi realizado na Alabama, nos Estados Unidos, e que durante 4 décadas, eram homens afro-americanos que eles eram privados de um tratamento, porque quando ele começou em 1932, a gente ainda não usava a penicilina para o tratamento da sífilis. Então, inicialmente, ele era um estudo ético, porque ele estava fazendo acompanhamento para avaliar a história natural da doença e ver se esses pacientes desenvolviam a sífilis, isso mais grave, se eles se curavam, como que era o processo da doença. Só que no meio desse estudo, a penicilina foi indicada como tratamento da sífilis. E o grupo dos pesquisadores decidiram manter esses homens sem esse tratamento adequado, somente para avaliar a história natural da doença e o que aconteceria, quanto tempo eles demorariam para adoecer, para desenvolver alguma forma grave ou para vir ao óbito. Então, é um estudo que a gente usa ele como um momento de ética médica, porque ele começou num momento bom, mas ele foi feriu os princípios de ética quando esse paciente teria acesso a tratamento e foi deliberadamente privado desse tratamento por conta da pesquisa. Porque eles seguiram esses homens até a década de 70, então ele começou em 32, em 43 iniciou-se o uso da penicilina para o tratamento da sífilis, e mesmo assim eles não tiveram acesso a tratamento. Em 1970, eles ainda seguiam esses pacientes, foi quando teve uma denúncia no New York Times, e aí na ocasião foi falado, e aí que esse estudo foi interrompido. Então, o estudo de 32, que ficou até 72, sendo que desde 43 tinha tratamento para sífilis. Esse foi um grande escândalo na época, né? E só em 1997, quando o presidente era o Bill Clinton, presidente dos Estados Unidos, que ele fez um pedido de desculpa formal aos sobreviventes, que na época eram muito poucos, e as famílias dessas vítimas. E elas foram indenizadas pelo governo norte-americano. Então, teve todo esse processo de Tuskegee. A gente vê que em 72 teve uma denúncia do New York Times, só em 97 isso foi remediado, mas aí em 2010 se descobre que tinha um estudo que começou em 1946 na Guatemala, que era também conduzido por um médico norte-americano que tinha participado do estudo de Tuskegee e que ele também seguia pacientes sem dar acesso a tratamento. E esse estudo foi desmascarado, assim, foi descoberto que ele estava sendo feito em 2010. Então, como que a gente vê que é o cuidado que se tem que ter com a história das doenças, a questão da ética médica,
a questão do desenvolvimento das sociedades e toda essa questão de inequidade, de discriminação que a gente passa ao longo da história da sífilis, porque sempre atingiram pessoas mais vulneráveis. E aí, a história da sífilis no Brasil, porque isso paralelamente vinha esse desenvolvimento, no nosso caso, uma coisa bem mais recente, no século XIX, que é o primeiro relato histórico que tem no Brasil, essa publicação científica que foi feita no Patriota. Esse documento ele está em Manguinhos, né, na Fiocruz, no Rio de Janeiro. E aí teve em 1882, que veja que ele foi escrito num periódico chamada essa questão das doenças endêmicas em 1813, e só em 1882 que veio a reforma de Saboia, que foi o início do ensino da sifilografia no país, e eles se denominavam especialistas em sífilis. Então, se começou a colocar que era importante entender todas as nuances dessa doença, que é conhecida como a grande imitadora porque ela imita vários outros agravos. Em 1920, foi instituído o Departamento Nacional de Saúde Pública, que foi coordenado pelo sanitarista Carlos Chagas. E aí Carlos Chagas também colocou a sífilis na pauta e foi se fazendo uma discussão, tanto que a gente teve como tratamento da sífilis, uma das possibilidades, porque já que os tratamentos eram tão isso, tóxicos antes da penicilina, que se a pessoa fosse infectada pela malária, ela podia se curar da sífilis. E a malarioterapia no Brasil, o primeiro registro que a gente tem foi de 1924. E em 1929 foi inaugurado no Rio de Janeiro o Hospital Grafeguini, que foi o primeiro hospital no Brasil que fez o acompanhamento a nível hospitalar e clínico de pacientes com sífilis. Eles faziam acompanhamentos para ver qual era a evolução da doença no grupo de pacientes que se chegavam. E foi tão interessante que o Grafeguini, já no início da década de 90, quando começaram a aparecer os primeiros casos de AIDS, ele foi credenciado pelo Ministério da Saúde como um centro nacional de referência, porque ele já tinha uma experiência de longa data com doenças de transmissão sexual. E a AIDS, quando chegou, ela foi muito associada a todo esse estigma também, né, de uma doença sexual, de uma doença de gay. Então, e isso veio ligada com essa questão das doenças sexualmente transmissíveis. E aí vem a história do Brasil, com toda a história do sanitarismo, da Fundação de Medicina Tropical, da Fundação dos Centros de Pesquisa de Doenças Sexuais, até que, por conta do advento da infecção pelo HIV, em 1986 é criado o Programa Nacional de DST e AIDS no Ministério da Saúde. E aí, nesse mesmo ano, a sífilis congênita passa a ser uma doença de notificação compulsória a todas as autoridades sanitárias do país. Porque já vinha um problema em cima das outras infecções sexualmente transmissíveis, e aí veio a AIDS com esse grande problema de saúde pública, que deu uma grande visibilidade, e essa grande visibilidade da AIDS, ela acabou puxando as outras doenças sexualmente transmissíveis para que elas também pudessem ter um local de destaque. E aí se viu a importância de, além da gente ter muitos casos de sífilis, a gente tinha gestantes com sífilis e tínhamos crianças nascendo já infectadas por sífilis. E aí veio a necessidade de se numerar quem eram essas crianças nascidas por sífilis e aonde elas estavam. E aí veio a fundação da Sociedade Brasileira de Doenças Sexualmente Transmissíveis no Rio de Janeiro e o lançamento do primeiro periódico científico nacional a tratar especificamente sobre essas questões. E em 1990, a gente teve um grande feito na saúde do Brasil, que foi a criação do Sistema Único de Saúde, que aí sim ele estabeleceu o atendimento universal, integral e gratuito pelos serviços públicos de saúde. A criação do SUS foi uma revolução para a nossa saúde pública, né? Abriu muito e deu uma visibilidade para que esses casos fossem acompanhados nas unidades de saúde, nos hospitais, nas maternidades, deu ainda mais visibilidade aos casos de doenças sexualmente transmissíveis.
Em 2017, foi instituído o Dia Nacional de Combate à Sífilis e à Sífilis Congênita como terceiro sábado de outubro. Isso foi uma lei aprovada no Congresso Nacional e já vinha de uma insatisfação das pessoas que trabalhavam com isso, de por que eu não consigo eliminar a sífilis congênita do Brasil, que já nesse período já vinha de um SUS estabelecido desde 1990 e que a gente tinha diagnóstico e tratamento para todas as pessoas que tivessem com diagnóstico de sífilis. E por que que ainda assim a gente não conseguia fazer o diagnóstico de sífilis na gestação e ainda tinha um alto nível de sífilis congênita? E isso é uma história que se mistura muito com a história da saúde pública, porque em 86 o Brasil já trabalhava junto com a Organização Mundial de Saúde na tentativa de fazer a eliminação desse agravo. E isso era, vamos eliminar a sífilis congênita até o ano de 2000. Aí depois, não eliminou. Vamos até o 2010, não eliminou. Até 2020, não eliminou. E agora a nova proposta é que a gente consiga eliminar a sífilis congênita até 2030. Então, todas essas questões mostraram a importância de dar visibilidade à sífilis, da gente fazer isso uma doença atual. E eu vim para o Ministério da Saúde justamente para trabalhar e coordenar essa questão que trabalha com as doenças sexuais, que a gente sabe pelos dados nacionais que ela comete muito jovens. Jovens que estão mais expostos, porque estão mais expostos com a vida sexual. E como a gente muda o comportamento sexual do jovem num contexto onde a informação é tudo, né? E que as redes sociais e que tanta questão que se fala o tempo todo disso. E eu fui aí apresentada falando que eu já fui a pró-reitora de extensão na UFES. E quando eu era isso pró-reitor, eu aprendi muito com a equipe. Era uma equipe muito boa na PROEX, as pessoas eram muito engajadas, e eu aprendi muito como fazer eventos, como organizar essas questões de trabalhar com a comunicação e com a comunicação em saúde. E aí nós pensamos o quê? Vamos tentar abordar a população jovem, vamos tentar trabalhar mais de próximo. Então nós fizemos editais de rádio, para programas de rádio, para alunos universitários, da comunicação e da saúde, que eles pudessem trabalhar e construir junto propostas de sífilis. Na sequência, a gente fez uma proposta de ter uma exposição sobre a sífilis, para que os jovens universitários e que os alunos do ensino médio também pudessem visitar e conhecer a doença. Então, teve a abertura da exposição Sífilis, História, Ciência e Arte, que ficou de novembro até o final de fevereiro, no Centro Cultural do Patrimônio Paço Imperial, no Rio de Janeiro. A exposição, mesmo contando com o período isso transitório da pandemia de Covid, foi muito visitada. A gente tem um link e deixou ela disponível online, até a maioria dessas figuras a gente usou, elas estão expostas lá, porque foi feito todo um estudo documental para a gente fazer o levantamento desses dados sobre sífilis, a história da sífilis. E aí, agora, além do link, a gente poder fazer uma visita virtual à exposição, a gente está planejando fazer uma itinerância. Vamos fazer uma itinerância pelas universidades brasileiras, pelos colégios brasileiros, que a gente consiga visitar e falar para o jovem que ela tem uma história rica, uma história longa, centenária, que a gente tem dado, já tem 600 anos, mas que provavelmente são citados em outros poemas mais antigos, em outros dados mais antigos, mas que a gente não tem comprovação, principalmente porque durante a Idade Média muitos artigos e livros científicos foram destruídos. E por que que até hoje a gente precisa estar falando de sífilis? Então, uma doença que a gente já tem de documentação mais de 600 anos, a gente já tem as estimativas globais da Organização Mundial de Saúde para novos casos de sífilis, o ano de 2021, 2022 ainda não fechou, de 7 milhões de novos casos, sendo que nas Américas uma estimativa de 2,5 milhões de novos casos de sífilis, sendo que a maioria deles na população jovem. Então, assim, tem uma história rica, tem uma história que a gente poderia ter aproveitado de todo esse conhecimento e mudado, e isso ainda não aconteceu. E por que que não aconteceu e a gente ainda tem tantos casos? Como são os casos notificados no Brasil, que também a gente vem numa linha crescente desde 2010. Esse dado de 2020, a gente vê que teve uma queda do número de casos,
provavelmente não foi uma queda, mas foi uma diminuição de acesso ao serviço de saúde, porque a gente estava no meio da pandemia de Covid-19 e as pessoas não isso procurava o serviço de saúde. Mas a gente vê que essa linha laranja, que é da sífilis na gestação, ela se manteve estabilizada, porque as gestantes tiveram mais acesso ao serviço de saúde do que a população em geral. Então, a notificação ela não foi tão prejudicada na gestação como foi na sífilis adquirida, que é a população adulta não gestante. E a preocupação da gente estar falando de sífilis é que a gente tem aqui o que se chama do iceberg das infecções sexualmente transmissíveis. A maioria das pessoas que estão infectadas, elas são assintomáticas. Então, ela não apresenta nenhum sintoma. E se ela não apresenta nenhum sintoma, ela não tem medo de passar ou transmitir a doença. Então, é muito mais fácil ela ter uma atividade sexual sem o uso do preservativo e ela se infectar ou infectar uma outra pessoa. E aí a gente vê que o número de mulheres assintomáticas é maior do que o de homens. Mas, em geral, um grande problema que a gente lida na saúde pública com as infecções sexualmente transmissíveis é a falta de sintomas e a falta do indivíduo se sentir em risco de ser infectado. Além da falta de medo, e porque a atividade sexual é uma atividade prazerosa e que as pessoas estão abertas para ter atividade sexual, eu não tenho sintoma, eu não tenho perigo. E aí, quando você ainda tem uma doença como a sífilis, que durante os séculos ela vem sendo chamada a grande imitadora, porque ela pode ser qualquer coisa. Então, quando apresenta alguns sintomas, ela pode ser confundida com qualquer outro tipo de infecção ou de alguma doença crônica. E aí, nesse sentido, esse aqui eu mostrei bem rapidamente, porque a nossa ideia geral é ver a história e a sífilis isso perpassando a nossa sociedade, mas isso também faz uma ideia de que isso era chamado no século XIX, nas escolas de medicina, que o profissional tinha que aprender a pensar sifiliticamente, porque quando ele atendia um paciente, ele poderia ter qualquer coisa, inclusive sífilis. Então, que eu poderia pensar que qualquer característica ele poderia ter sífilis. E por que isso? Porque logo no começo da infecção, eu tenho lesão genital, que foi aonde a bactéria entrou. Na sequência, depois de 1 ou 2 meses, eu já tenho lesões em pele, que poderia ser qualquer doença dermatológica. Eu tenho lesões em couro cabeludo, eu tenho lesão ocular. Se eu não trato, eu posso ficar anos sem ter nenhum sintoma. E aí eu venho para fase que a gente chama da sífilis terciária, onde eu posso ter lesão cardíaca, onde eu posso ter lesão neurológica, onde eu posso ter lesão grave de pele. Então, é por isso que se usava dizer que se eu não tinha como fazer o diagnóstico, eu tinha que pensar que podia ser sífilis, e logo que entrou o diagnóstico laboratorial, eu tinha que pedir um diagnóstico laboratorial, porque era um exame de exclusão. Pensar na sífilis justamente por ela ser conhecida como a grande imitadora. Os diagnósticos que vêm evoluindo ao longo das décadas, então a gente viu que lá atrás, quando descobriu o treponema, veio o teste de Wassermann, depois vieram o exame de campo escuro, hoje a gente já tem exames mais sofisticados, a gente já tem o teste rápido que faz o diagnóstico de sífilis, então faz parte também da evolução, isso da história da medicina. E vem falar do tratamento, porque quando a gente fala do diagnóstico da sífilis, apesar de ter tido coisas novas, não tão novas assim. E o tratamento também, porque se a gente imaginar que desde a descoberta da penicilina, a gente não tem nenhum antibiótico que tenha superado a penicilina na sua eficácia de tratamento da sífilis, é algo importante, né? Então a gente já passou pelo uso do mercúrio, o uso do salvarsan, pela malarioterapia, até que em 1928 começou a abrir uma luz no fim do túnel com o descobrimento da penicilina. E só na década de 40 que isso veio a se colocar como o principal tratamento. Essa caixinha com a ampola de penicilina, ela está exposta na exposição da sífilis, ela é uma das primeiras penicilinas
a entrarem no Brasil, veio importada, e ela faz parte de um acervo de um pesquisador da Sociedade Brasileira de Farmacologia, que ele nos emprestou para usar, e é um acervo interessantíssimo da gente ter uma das primeiras penicilinas a chegar no Brasil. Essa foto é uma foto que depois eu posso passar para vocês o link da exposição e vocês verem essa exposição virtual. A gente conseguiu fazer uma réplica desse forno, e esse forno era um tratamento, porque se achava que a pessoa entrava, esquentava muito e colava, e se colocava vapor de mercúrio, e que ao suar você expelia todos os males que vinham daquela doença que a gente ainda não sabia que era causada por uma bactéria. Só que você suava muito, isso não tratava a sífilis, mas o mercúrio podia impregnar sua pele, você podia ter mil outras complicações e vir a morrer por conta da complicação, isso do mercúrio. E aqui tem essa foto de um forno na Itália, e que vinha já escrito essa frase, em latim: por um prazer, mil dores, né? Porque eu tive um prazer uma noite com Vênus, e depois eu tinha que fazer esse tratamento várias vezes e ter todas as complicações que o mercúrio trazia no seu tratamento. E aí, o que era feito? Então, assim, a gente não fazia campanha, a saúde pública não falava dos perigos da sífilis, do que podia acabar. A gente tem publicações desde o início do século XX, no Brasil e no mundo, falando da importância, tanto para o profissional de saúde, como para as pessoas, do perigo da sífilis, da importância de você se prevenir, de você usar preservativo, de você não confiar tanto no outro, mas que você tinha que ver, olhar o seu parceiro sexual, antes do casamento, verifique se tem sífilis, porque nessa época tinha muito exame pré-nupcial. Então, tinha toda uma questão chamando a atenção por essa doença. E se tentou isso tratar, se tentou acompanhar, que é uma coisa de educação em saúde, que a sífilis acabou tendo todo esse impacto. E isso segue até hoje. Então, a gente tinha as campanhas de 1920, 30, 40, mas a gente tem as campanhas que seguem sendo feitas nos últimos 30 anos no Brasil, e ainda assim a gente não consegue fazer o controle da sífilis. Então, o que a gente vê com isso tudo? Que, na verdade, ela perpassa o entendimento da saúde, o entendimento técnico. Eu vi essa foto, que é a foto de um quadro de um museu, isso na Europa, mas que eu peguei num livro de epidemiologia, e que ele mostra, na verdade, que o profissional de saúde, quando ele está diante de um paciente, quando ele está conversando com a pessoa que vem lhe pedir, com o usuário de saúde, ele não está só ele e o usuário de saúde, mas ele tem que levar em consideração todo o ambiente social, cultural, religioso em que essa pessoa está envolvida, porque ele vai usar preservativo com as pessoas que ele ainda não conhece. Ele já conheceu, ele já fez o elo de confiança, ele já não passa. Ou se os meus amigos não usam preservativo, eu também não uso preservativo. Então, toda essa questão social, cultural, ideológica, ela perpassa o acompanhamento da sífilis, e ao longo dos séculos, isso não é uma coisa nova. Tanto que a mudança de comportamento na Europa, do cumprimento com dois beijos e passar a ter o cumprimento de mão, foi porque as pessoas tinham medo de pegar sífilis. Então, assim, não vou dar beijo porque eu vou estar muito próximo, eu vou saltar um cumprimento de mão. Então, todas essas questões da história da sífilis faz ela ser uma doença fantástica do ponto de vista histórico, porque a gente vem acompanhando esse desenvolvimento da área de saúde, da área histórica, da área social, e que perpassa o comportamento humano ao longo dessas décadas também. Eu acho que era isso que eu tinha para isso partilhar com vocês hoje, e aí a gente fica aberto aqui para ter uma discussão nesse segundo momento. Não sei se eu passei do tempo. Tranquilo, professora. Muito obrigado pela sua apresentação, professora. Uma aula sobre a história do assunto, se somando ainda com um relato em torno da sua experiência enquanto pró-reitora. Extensão, de fato, é uma coisa maravilhosa, né? O que a extensão promove nesse país
é algo que a gente tem sempre que ressaltar, né? Então, um trabalho como esse é uma demonstração de como a extensão tem a contribuir. Né? Eu também sou um louco pela extensão. E tem muitos elogios, professora, nos comentários do YouTube. Depois a professora vai lá. Inclusive, eu acho que muitos chietes falando de como a experiência com você na ProEx foi maravilhosa. Então, depois a senhora olha com calma. E depois a gente retorna para o debate. Então, agora a gente vai escutar o professor Ricardo. Então, vou fazer uma apresentação agora dele. O professor Ricardo é dos Santos Batista, é graduado em História pela Universidade do Estado da Bahia, é mestre e doutor em História pela UFBA, a Universidade Federal da Bahia, tem estágio pós-doutoral no programa de pós-graduação História das Ciências da Saúde, que é na Casa de Oswaldo Cruz Fiocruz, e na Faculdade de Medicina Preventiva da Universidade de São Paulo. Tem uma vasta produção bibliográfica centrada nessas discussões de história da saúde e da doença, é professor do PPGH da Universidade do Estado da Bahia e desenvolve pesquisa sobre a formação de médicos e enfermeiras financiados pela Fundação Rockefeller em universidades norte-americanas. Então, professor, mais uma vez, obrigado por aceitar o convite de estar conosco hoje. Passo a palavra ao senhor. Olá, boa noite a todas as pessoas, né, que estão ouvindo, que estão nos acompanhando, e aquelas que também ainda vão assistir, né, depois. Eu sei que a live ela fica gravada e que tem um número muito grande de acessos, né, posterior. Agradecer primeiro ao convite, né, ao professor Sebastião, a toda a equipe. Um prazer enorme estar aqui com o Jussieldo, com a professora Angélica, né? Então me sinto feliz por compartilhar um pouco, né, do que a gente pesquisa, do que está na nossa trajetória. Eu comecei a estudar sífilis desde a graduação. Fiz uma dissertação de mestrado que tinha um envolvimento, era um estudo sobre prostituição e os discursos médicos sobre a disseminação da sífilis na primeira metade do século XX. Né? E no doutorado eu estudei a constituição de políticas públicas para sífilis a partir de 1920. É um pouco sobre essa, um pouco do que foi refletido nessa experiência de pesquisa que eu vou compartilhar com vocês. Então, vocês conseguem ver a tela? Ainda não. Ah, sim, Ricardo, agora está começando. Tá certo. Então, a professora Angélica fez uma abordagem incrível, né? Fez um mapeamento, nos possibilitou compreender, né, essa história do surgimento da sífilis e como ela se manifestou de diferentes formas. E eu vou fazer um recorte, então, mais específico, né, sobre a construção das políticas públicas, né, das primeiras políticas públicas para sífilis no estado da Bahia, tá? Então, a primeira coisa que a gente precisa, né, entender para compreender, né, como a sífilis ela se manifestou, não só na Bahia, mas no Brasil, na primeira metade do século XX, diz respeito à forma como ocorria a assistência à saúde, né? Desde a colônia, desde que o colonizador chegou aqui, né, no Brasil, nós tivemos um modelo de assistência à saúde que era chamado de modelo, por algumas pessoas, é chamado de modelo liberal, né? Porque desde aquele momento, desde o surgimento da primeira Santa Casa de Misericórdia, né, no Brasil, até a década de 20, né, o Estado ele subvencionou as Santas Casas, né, para que elas cuidassem da população brasileira. Né, no período colonial, quando, né, a coroa ainda estava lá, antes da família real chegar aqui, né, eles pagavam as Santas Casas e as Santas Casas cuidavam da burocracia real.
né, dos praças, né, dos militares. Lembrando, ao longo do Império, a gente, o Estado continua essa subvenção. Né? Então, lembrando que a medicina, né, ela, o que era concebido, né, como medicina ao longo de todo esse período, colônia, império, ela vai se modificar, mas a gente tem aí até pelo menos a metade do século XIX, né, as Santas Casas como grandes abrigos, né, que aceitavam pessoas com diferentes enfermidades. Né, a professora Angélica colocou muito bem como só na segunda metade do século XIX a gente tem a construção das cátedras médicas, né, digamos que é um momento em que a bacteriologia se desenvolveu, né, e chegou aqui no Brasil, né, ocupou espaços e que nós temos aí também as reformas do ensino médico que contribuíram para dividir a medicina, que era antes uma medicina voltada para o sintoma em termos de, né, de localização do corpo, e passou-se a pensar as enfermidades a partir de especialidades médicas. Né? Então, o início do século XX ele vai ser importante porque nós temos, então, a formação daquilo que o professor Gilberto Hochmann chama, né, de uma consciência sanitária entre as elites, né, brasileiras. Essas imagens são imagens que foram registradas pelos pesquisadores do Instituto Oswaldo Cruz entre 1910 e 1920. Né, nós tivemos algumas pesquisas, expedições pelo Brasil. Né, nós temos aí, então, a proclamação da República no final do século XIX, né? E nessa passagem, né, do 19 para o 20, né, e especialmente com essas viagens que foram feitas aos sertões brasileiros, aos lugares distantes dos grandes centros urbanos, elas vão mostrar as condições de vida da população brasileira, da população pobre brasileira, né, da população negra e que vivia distante dos grandes centros. É, e o que ocorre é que muda-se uma concepção que era vigente ao longo do século XIX, né, na segunda metade do século XIX, de que essa população seria, aí, entre aspas, degenerada por conta da mistura racial, né, e que ela, na realidade, seria, né, os médicos do período acreditavam que ela era uma população degenerada por conta do abandono do Estado, né, que não daria a assistência necessária para essa população. Na realidade, não se conhecia, né, esse Brasil profundo, não se conhecia esse Brasil distante dos grandes centros urbanos. Na realidade, até a periferia dos centros urbanos ela seria marcada por essa imagem de doença e, portanto, poderia também ser considerado, né, como sertão. Então, essas viagens, especialmente a que foi realizada pelo Arthur Neiva e pelo Belisário Pena, né, essa viagem deles gerou um relatório de 1916 que denunciava essas condições de vida, né, de falta de higiene, de precariedade, né, de pobreza e de abandono da população brasileira. Então, marcados especialmente pelo movimento sanitarista da segunda, entre 1910, que se formou entre 1910 e 1920, nós tivemos, então, a criação do Departamento Nacional de Saúde Pública, né, com um marco que impulsionou também a criação dessa consciência sanitária que o professor Gilberto Hochmann coloca, né, que foi a pandemia da gripe espanhola em 1918. Né, as elites econômicas, médicas brasileiras compreenderam que algumas doenças poderiam atingir indiscriminadamente as pessoas, como, por exemplo, a gripe espanhola, né, embora o tratamento fosse diferenciado, porque aí você teria, então, as pessoas que tinham dinheiro poderiam ter um acesso, né, a uma assistência à saúde que a população pobre não teria. Né? Antes de continuar um pouco e aí entrar, né, com essa
com a repercussão ou com as transformações que a gente tem a partir do Departamento Nacional de Saúde Pública. Queria falar brevemente, porque a professora Angélica já colocou, de como a sífilis ela se tornou um grande problema, né, especialmente no final do século XIX. Né? Ela retorna como um problema não mais, né, fundamentado para os médicos, pelo cunho moral no discurso deles, né? Na realidade, rompe-se um pouco com essa ideia de castigo divino pelo desregramento sexual, mas passaria a ser pensada pela medicina como um problema, porque as pessoas que seriam consideradas inocentes, né, acabariam adquirindo a sífilis. Na realidade, a gente vai ver que esse fundo moral, embora tente-se acabar com esse fundo moral, ele vai continuar, né, como um elemento de estigmatização da população brasileira e especialmente, neste caso, da população baiana. Né? Nesse momento, então, a gente vai ter, inclusive, uma associação com o movimento eugênico, que vai estar aí nas primeiras décadas do século XX no Brasil. Né? Tem um trecho de um médico baiano que diz o seguinte, em 1923, numa tese de doutoramento da Faculdade de Medicina. A herança da luz seria a luz venérea, que era uma forma como a sífilis era chamada, cria tara, estigmas degenerativos que não demovem com as mediações. Da mesma maneira que a luz faz a invariabilidade do produto de concepção, gera produtos outros viáveis incapacitados, em parte ou ao todo, para a vida da sociedade. Estes são indivíduos fisiologicamente anormais, inadaptáveis ao meio em que vivem. São tarados incuráveis que levam a uma vida inteira improdutiva. São inconscientes ou meio conscientes que representam prejuízo e um perigo social. Então, a gente consegue ver por meio desse trecho a forma como a medicina enxergava os sifilíticos, né, que eram chamados de sifilíticos aí no início do século XX, né, e como ideal de melhoria da raça, né? Então, o sifilítico, especialmente pela sífilis congênita, né, era tido como um produto que era viável porque vinha ao mundo, mas incapacitado por causa das deformações que poderia ter, né? Então, nesse contexto aí também retornando aí ao que eu tinha colocado na criação do Departamento Nacional de Saúde Pública, né? Esse contexto que eu trouxe inicial da criação do Departamento Nacional de Saúde Pública está articulado também com esse momento, esse movimento aí eugênico e de criação, né, de perpetuação de estigmas sobre a sífilis. Então, eu peguei algumas imagens presentes na imprensa soteropolitana que eu queria mostrar para vocês e que mostram que mesmo que houvesse uma justificativa de controlar a sífilis, né, de combater a sífilis por conta dos inocentes, né, enfim, e as crianças eram inocentes, existe uma carga de valor que está colocado aí no ser, né, sifilítico. Então, você tem crianças, né, com lábio, representações, né, do lábio leporino, lábio leporino duplo, com prolongamento das pálpebras, monstro anencéfalo, gomas ulceradas na perna. E muitas das vezes, essa representação que a gente tem dos sifilíticos na imprensa extrapolava aquilo que realmente a sífilis poderia causar nos indivíduos, né? E uma coisa interessante é que essa ideia de monstro, né, de monstruosidade, ela se proliferou, né, enfim, no imaginário social, na representação gráfica, como vocês estão vendo, né? Se a gente for pensar ou refletir a ideia da monstruosidade, né, até a Idade Média, o monstro ele era tido como parte da criação divina, né, parte da natureza, porque o monstro também havia sido criado por Deus. Então,
depois disso, no início da era moderna, o monstro ele vai ser visto como algo defeituoso, né, como algo patológico, né, como algo, enfim, pejorativo, né? E aí a gente consegue observar nessas imagens, né, por exemplo, monstros de três cabeças que teriam nascido, né, por conta dessa forma, por conta da sífilis, né, e um outro monstro com a massa cefálica, né, fora da cabeça. Então, a gente vê que, né, mostrei para vocês um trecho de uma tese médica, de uma tese que foi defendida na Faculdade de Medicina da Bahia, né? Agora eu mostro para vocês imagens que estão, né, que estavam colocadas na imprensa também, né? E é interessante como essa imagem ela se coloca, essas imagens se colocam, né? E como a professora falou, a professora Angélica também falou dos muitos elixires que apareciam, né? Aqui a gente tem, por exemplo, um deles, nós tínhamos elixir 914, né? Elixir, o licor de João Paes e muitos outros, né? E é interessante como esses anúncios, eles mostram também para a gente representações de gênero e sexualidade naquele momento, né? Esse, por exemplo, que tem uma mulher que segura o seu bebê, né, e fala sobre filhos fortes e robustos, né? Esses filhos, as crianças, nesse momento, há um grande, há uma disseminação de um discurso maternalista, né, das mães como responsáveis pela criação dos indivíduos, que não seriam filhos, mas seriam os cidadãos, o futuro, né, seria o futuro da nação. E, por outro lado, você tem um homem, né, que possivelmente, a interpretação que eu faço, descobriu que estava com sífilis, né, como ele era possivelmente o provedor da casa, né, e a condição de ser sifilítico, né, isso que a propaganda tenta mostrar, fez com que ele tivesse acabado com sua vida, né? Então, a chamada é quantos suicídios têm sido motivados pela sífilis. Né? Então, entendendo um pouco da representação da sífilis naquele momento, né, entendendo como a política começava, a política sanitária começava a se organizar no Brasil, né, com o Departamento Nacional de Saúde Pública, que foi o primeiro órgão, né, assim, a nível nacional, que coloca uma legislação nacional, nós vamos ter, então, o estabelecimento de uma política nacional de combate à sífilis, né, num momento, inclusive, que nós estamos regidos pelo regime federalista. Né? E aí a gente se pergunta, mas como é que uma política nacional, dentro daquele debate sobre federalismo, se instituciona? Né? Nós tivemos, a política ela foi colocada em âmbito nacional, mas para que ela fosse efetivada, os estados precisariam, então, aceitar e fazer acordos, né, com a União para que essas ações, né, coordenadas pelo Eduardo Rebelo, né, lá da Inspetoria de Profilaxia da Lepra e Doenças Venéreas, no Rio de Janeiro, né, pudesse enviar para esses estados, né, profissionais, material, e para que ocorresse, então, o combate da sífilis. Né? Na Bahia, nós tínhamos uma discussão muito grande nesse momento, o acordo, ele, de fato, foi firmado, como eu vou falar de forma mais detalhada agora em seguida, mas nós tínhamos uma questão que é interessante, que diz respeito à cátedra, né, de dermatologia e sifilografia, como ela foi chamada no início, que era onde você tinha, o lugar onde você tinha um professor catedrático, que geralmente era a pessoa que tinha destaque na área para a qual havia se candidatado, né, para ser catedrático. E essa cátedra, ou essa cadeira, ela funcionava na Bahia, vinculada ao Hospital da Santa Casa de Misericórdia. Né? E o que ocorre é que a figura que era o catedrático, né, nesse período de reforma, era uma pessoa que não tinha expressividade dentro dos estudos da
da bacteriologia, enfim, os relatos que eu encontro é que as aulas dele eram longas, que ele era uma pessoa erudita, né? Mas ele não teve assim um destaque, ao que me parece, no campo da sifilografia na Bahia. Então, o que eu consegui perceber é que, embora a política nacional ela colocasse que, né, o combate à sífilis deveria ser, né, ocorrer em hospitais, enfermarias, né, na Bahia, o ensino ele vai acontecer nos dispensários, porque os médicos que atuavam em outras áreas da Faculdade de Medicina da Bahia, então na cátedra de oftalmologia, né, enfim, na cátedra de pediatria, é que vão efetivamente formar os estudantes da Faculdade de Medicina da Bahia no campo da sifilografia. Isso ocorreu, então, nos dispensários médicos. Né? Em 1924, então, o acordo que foi feito entre a Bahia e a União para essa, né, o desenvolvimento dessas ações de combate à sífilis, mas também à tuberculose, de controle da higiene infantil e de saneamento rural, né, ocorreu em 1921. Mas em 1924, que chegou na Bahia, uma personagem muito interessante, que é o Antônio Luiz Cavalcante de Albuquerque, de Barros Barreto, que era um pernambucano que estudou na Faculdade de Medicina do Rio de Janeiro, né, vinha das elites agrárias de Pernambuco, e estudou no curso de aplicação do Instituto Oswaldo Cruz, no Rio de Janeiro, né, no Instituto Oswaldo Cruz. E ele foi uma figura muito interessante, porque ele foi para os Estados Unidos, ele foi bolsista da Fundação Rockefeller, e aí quando ele retornou, na Bahia estava havendo um conflito entre o representante do Departamento Nacional, que naquela época era o médico Sebastião Barroso, né, e que ele teve conflitos com a Fundação Rockefeller por conta dos métodos de tratamento da febre amarela. E, então, houve uma cena pública que o professor Jaime Benchimol descreve muito bem, e o Sebastião Barroso diz, não, eu vou embora, né? E os médicos baianos apoiaram o Sebastião Barroso, porque a Rockefeller queria jogar óleo na água potável das pessoas para matar as larvas, os mosquitos, e ele considerava que a população tinha pouca água, que não era possível, né, fazer isso. Então, Barros Barreto ele vem para a Bahia para poder ocupar esse lugar, já que ele tinha trânsito com a Fundação Rockefeller, porque ele foi bolsista, né, ele veio e comandou, então, esse processo de controle aí desse acordo que foi feito com a União para combater também a sífilis. Né? A sífilis era uma das doenças. E ele criou, em 1925, a Subsecretaria de Saúde e Assistência Pública e o Código Sanitário da Bahia, né, que apresentava, então, determinações sobre como deveria se operacionalizar esse controle de várias doenças, entre elas a sífilis. Né? E ele, então, quando ele chegou, a Bahia tinha 8 postos de saneamento rural. Né? E ele chegou em 24, em 1925 ele criou, em 1926 ele cria mais 8 postos, né, como estão dispostos aí no mapa da Bahia, que vocês podem ver, a maior parte deles na região do Recôncavo, né, e no sul da Bahia, regiões que eram economicamente, né, que despontavam economicamente no estado, né, e alguns poucos mais afastados, mas ele dobra e cria dispensários de sífilis, né, em todos esses postos. Né, aqui é uma foto do dispensário de profilaxia da sífilis e das doenças venéreas em Santo Amaro, né, enfim, e nós temos, enfim, registros também dos outros postos. Então, havia uma dificuldade muito grande, porque lembrem-se que eu comecei falando do desconhecimento desses sertões, né, então, dessas zonas, especialmente nas zonas distantes de Salvador, né, da capital da Bahia. E
por exemplo, eles encontravam dificuldades como, por exemplo, mulheres que não queriam visitar o dispensário de sífilis, porque elas tinham receio de ficarem mal faladas, porque não tinham enfermeira, mulher, né? Então, só tinham enfermeiro homem. Então, o que iam pensar dessas mulheres, se elas fossem examinadas, né? Por exemplo. Então, era, em alguns lugares, isso era dificuldade. Em outra dificuldade que estava dentro dessa política é que, assim, houve uma discussão muito grande sobre abolir, né, a prostituição ou regulamentar. Né? Nós tivemos médicos que defenderam a regulamentação, né, como o Heráclides César de Souza Araújo. Né? E o que aconteceu nessa política foi... optou-se pelo abolicionismo, porque achava-se tinha um cunho moral aí de regulamentar a prostituição, né, de fichar as prostitutas, que eram concebidas como as principais transmissoras, né, a medicina acreditava que era. Mas foi instituída uma coisa interessante, que eram as visitadoras sanitárias, né, que eram enfermeiras visitadoras, e que visitariam as pessoas que estavam mais propensas a transmitirem a sífilis. Ou seja, para os médicos daquele período, as prostitutas. Então, foi um artifício que foi encontrado. Né? Em alguns lugares, né, no interior da Bahia, há relatos da dificuldade, né, porque não tinha enfermeiras visitadoras em alguns lugares. Né? Então, o médico ele tinha que fazer várias coisas ao mesmo tempo, ele tinha que vacinar, ele tinha que cuidar de outras doenças. Então, ele não tinha como fazer esse processo de enfim, procura, de busca. Né? O Barros Barreto ele aprendeu técnicas de educação sanitária nos Estados Unidos, né? E trouxe e elaborou alguns cartazes, né, que vocês podem observar sobre a sífilis. Um deles, né, é sobre a questão da criança, que é uma vítima inocente da herança paterna. Lembrando que houve discussões sobre, por exemplo, exames pré-nupciais, por exemplo, para que se tivesse a certeza, né, de que os nubentes, né, as pessoas que iam casar não tinham sífilis. Né? Mas assim, vocês veem a representação da sífilis, né? Uma foice que ceifa a vida dessas crianças inocentes, com a caveira em cima, e o dispensário de doenças venéreas. Vocês veem, tem um homem com a mão assim na boca, né? E que mostra, então, como o tema era, né, um tabu, como, né, como as pessoas se comportavam, né, no dispensário de doenças venéreas. Ao longo do governo Vargas, né, o meu período de estudo foi de 1920 até 1945, a gente teve, então, a criação na Bahia dos centros de saúde, né, que eram também de um modelo norte-americano, embora não acredite que esse modelo era um modelo copiado, né, tem toda uma discussão na literatura que fala sobre as formas de apropriação desses modelos, né, enfim... Mas o centro de saúde, ele reunia várias especialidades médicas, né? Era uma espécie de policlínica com várias especialidades médicas, né? E essas unidades se tornaram, então, na década de 30, os principais lugares de atendimento da sífilis em Salvador. Né? O professor Sérgio Carrara, lá no Tributo à Sífilis, ele fala que nesse período, né, final da década de 30, o governo federal ele teria deixado, né, de investir na sífilis, porque entre as, acho que sete, me perdoe, não me lembro se sete ou nove doenças prioritárias do governo, a sífilis não estava, né, e que isso poderia ser por conta... Da penicilina, né? Embora a professora Angélica tenha colocado muito bem que ela não foi usada de imediato, né? Encontrei uma documentação dizendo que na Bahia ela chegou em 1944, por aí, mas com restrições para utilização somente nos casos mais urgentes, porque não havia não havia número suficiente para todas as pessoas. E o que eu percebi é que, mesmo que a sífilis não tenha
figurado como as doenças prioritárias do governo federal, como, por exemplo, a lepra, que passou, então aí houve todo um fortalecimento em relação ao combate à lepra, mas o governo federal continua, a União continua mandando normativas para a Bahia de como tratar a sífilis, né, a partir de novas inspetorias, dos procedimentos que deveriam ser, então, realizados quando a sífilis vinha com outras doenças. Então, eu discordo dessa ideia, eu acho que a sífilis ela não sai de cena tão rapidamente assim, né? Eu acho que um estudo em outros estados pode mostrar como é que isso aconteceu. Eu já estou finalizando, gente, que eu sei que o meu tempo está terminando, mas aí ocorreu na década de 40 também uma divisão do estado da Bahia nesse processo de centralização, né, que começou, né, enfim, a ser enfim, fortalecido a partir da década de 30, né, mesmo que em 1920 nós já tenhamos ali, como o professor Gilberto Hoffmann fala, as bases, né, do sanitarismo, né, das ações sanitárias no Brasil, mas na década de 40, nesse processo de centralização, nós temos então a Bahia dividida em 10 regiões, né, e a criação de postos padronizados. Cada posto ele tinha um tipo, né, ele era de um tipo, subtipo diferente, né, tinha o posto tipo 1, o posto tipo 2, e cada um deles tinha uma descrição específica sobre que tipo de profissionais deveriam ter, e eles continuam, então, atuando no controle da sífilis. Né? A professora Angélica colocou aí, né, a questão da doença da sífilis como reemergente, né, enfim, por que é que a sífilis ainda é uma preocupação, né, e nós tivemos um desabastecimento, pouco antes da pandemia de Covid, nós tivemos um desabastecimento da penicilina, né, no mundo, e, enfim, não era rentável, muitas empresas perderam o interesse em produzir, e nós tivemos um desabastecimento, né, da sífilis no mercado, e isso se acumulou com muitas pessoas que estão ficando resistentes, né, à penicilina, aos antibióticos. Eu acho que se nós tivermos uma pandemia que seja bacteriológica, com a questão bacteriológica e não viral, eu acho que a gente tem grandes chances de sermos eliminados do mundo, porque cada dia mais cresce o número de pessoas que estão resistentes à sífilis, porque a gente come sífilis no frango, a gente come sífilis, enfim, no ovo, em várias coisas, né, que são vendidas hoje, enfim, que tem aí a aplicação de antibióticos para, né, multiplicar, para o frango ficar grande, enfim. E é isso. Então, a sífilis ela continua sendo, como a professora Angélica colocou, uma doença, né, de preocupação. Esse é o meu livro, quem quiser conhecer um pouco mais sobre essa trajetória, né, sócio-histórica que eu montei aí no doutorado, é um livro que foi publicado pela EduNeb e que está disponível para venda, ele tem um Kindle também na Amazon. Tá? Obrigado desde já pelo convite, estou aberto para questões também, deixa eu ver como é que eu paro de compartilhar. Obrigado, professor Ricardo. Tal como a apresentação da professora Angélica, um momento de muito aprendizado, né? Então, esses estudos são maravilhosos para a gente pensar, né, essa relação da doença com as questões sociais dos diferentes tempos, né? E que esteve presente tão claramente nas duas falas. Então, a gente vai agora abrir para o debate, né? Antes de passar para as perguntas do público, eu queria destacar que estamos essa noite com outro membro da equipe do Projeto Chora nas Redes, que é o Leonardo Sartório, cuidando dos bastidores, né? Então, o Leonardo é quem está nesse momento nos bastidores, fazendo com que essa live aconteça. Então, eu queria registrar a presença dele. Ele é um estudante do ensino médio do Instituto Federal do Espírito Santo e faz parte da nossa equipe. Então, obrigado, Leonardo, pelo apoio de sempre.
E aí, antes de pegar e passar as perguntas do público, professores, eu queria fazer uma consideração. É visível, né, como por trás da doença e durante bastante tempo, né, esteve muito presente um discurso de cunho moralista, né, em torno da doença. E nessas representações também se envolviam questões claramente de gênero, né? Então, quando se pensa, por exemplo, nessa percepção da doença ligada à prostituição, né? E eu lembro que, eu acho que foi na professora Margaret Hago, que tem aquele livro sobre Prazeres da Noite, né? Que ela mergulha um pouco nesses discursos médicos do início do século XX, e que tinham essa atuação mesmo, né, de perseguição e dessa busca por controlar a prostituição, de certa forma, né? Inclusive com aquelas sociedades médicas que vão sendo criadas, né, que os próprios títulos deixavam claro como essas questões se misturavam, né? Eu lembro, acho que havia uma Sociedade Brasileira da Profilaxia Sanitária e Moral, né? Então, havia sempre essa conotação. E eu lembro também de alguns relatos, de alguns documentos que eu acho que o Gilberto Freire cita, né, em Casa Grande Senzala, que apontam para essa vinculação da sífilis e da questão da escravidão, inclusive, né? Então, a ideia de que a sífilis seria curada quando uma pessoa tivesse relações sexuais com um adolescente. Em alguns casos, se misturava justamente com a questão racial também, né? O discurso de que as adolescentes negras teriam esse caráter, né? Então, isso justificava, mais uma vez, essas violências sexuais, né? E aí eu lembro também de uma fala que é bem famosa do Oswald de Andrade, né? Em que ele está comentando essa questão em torno da vida dele, e aí ele diz: nenhuma experiência tive, no entanto, de doenças venéreas, por pura sorte, pois tinha-me atirado às fêmeas como todos os rapazes de minha geração, mas muito deles vi se orgulharem do cancro duro, pura sífilis, era um atestado de virilidade pegar uma boa gonorreia. Então, claramente, você percebe também esse discurso que dava ao homem que tinha a doença sexualmente transmissível, especialmente a sífilis, uma certa afirmação da masculinidade, né? Então, ao mesmo tempo que as mulheres eram acusadas de serem as responsáveis pela proliferação das doenças, especialmente as prostitutas, havia esse discurso de exaltação das doenças sexualmente transmissíveis entre os homens. Então, eu queria que os professores falassem um pouco em torno dessas questões. Como é que isso acabava sendo visível nesses discursos médicos, nas fontes desses períodos aí, especialmente do final do século XIX e início do século XX? Então, era isso que eu queria falar. Então, quem começa, quem deseja. Isso, essa questão da sexualidade sempre foi muito importante na discussão das doenças chamadas venéreas, né? E nesse período, é até uma coisa interessante mesmo de você ter tocado de Gilberto Freire, de ter colocado isso em Casa Grande e Senzala, porque era o que tinha, né? Tanto que a gente fala, vê que a teoria até hoje mais aceita que a Europa tinha trazido para cá. Então, e essa questão do macho alfa, de que o homem tudo pode, que era recomendado que o homem saísse com várias profissionais do sexo antes de casar e que a mulher teria que se manter pura e virgem, e isso veio essa questão de toda essa complexidade cultural que é, e que é o nosso espírito latino, né? Essa herança nossa latina, e que vem se trazendo essa questão do preconceito, do estigma que tem até hoje, né? Tanto que quando veio a AIDS, a gente vê a AIDS o mesmo perfil, que veio a AIDS o quê? Como a peste gay. Então, ela estava relacionada ao pecado, né? Se você faz algo que é errado, se você tem uma atividade sexual ilícita, ou se você se expõe,
é por isso o seu castigo é ter uma doença sexual, é ter uma doença venérea. E se isso a gente vê até nos dias de hoje, nesse período ainda isso era muito mais forte, né? E era o que se tinha. E essa questão, então, de homens mais velhos e ter sexo com adolescente para cura, você vê que até recentemente a gente ainda tem isso. Hoje, com outros propósitos, de ver assim, eu vou ter atividade sexual com uma menina bem jovem, porque ela não tem nenhuma doença sexual ainda, então eu vou ficar protegido. Mas você não pensa no inverso, né? Que você já pode ter alguma doença sexual e você está passando para essa adolescente. Então, uma coisa que me toca muito nessas questões, dessa discussão das doenças tidas de transmissão sexual, é essa questão do individual para o coletivo, né? E todo o imaginário que se faz entre o amor, o sexo, o pecado, o que é o correto, o que é o incorreto, ou o que eu tenho um sexo com a minha esposa, ou o que eu tenho sexo com a minha amante, ou vice-versa. E isso você vê muito claro também em toda a obra poética nossa, né? Não em toda a obra, mas em muitas obras poéticas nossas do século XIX, do início do século XX, que também retratavam esse tipo de questionamento. Mas a gente vê o quê? Que é o comportamento moldando a sociedade e a sociedade moldando os nossos comportamentos, né? Que é uma via de mão dupla e que isso vai se estabelecendo cada vez mais forte e que muda o tempo, muda os séculos e ela está aí presente, porque era o estigma que tinha no século XV, no XVI, teve no XVIII, no XIX e ainda tem agora. Infelizmente, né, que ele se mantém até agora. Acho que o Ricardo tem até mais experiência nessa área, né, Ricardo? Não, eu concordo. Né? Eu acho que essa coisa, assim, eu concordo que o estigma, ele vai, enfim, ele permanece, né? Como vocês veem, no século XIX, tem uma justificativa de uma mudança científica, não vai ter um fundo moral, mas no final acaba tendo, continua o cartaz da Subsecretaria de Saúde e Assistência Pública, é um cartaz repleto de ideais de moralidade, né? Tem um texto que eu escrevi que é sobre relações de gênero e sífilis na Bahia, que está num daqueles livros da coletânea Uma História Brasileira das Doenças, né, que mostra assim, a mulher que era tida, tem um caso muito interessante, que era assim, uma mulher de elite que contrai uma doença, né, e aí chamam um estudante de medicina, era no interior da Bahia, e chamam, né, e quando chega lá, o marido dela diz, quando o estudante diz, ela tem sífilis, aí o marido diz assim, não, mas ela não me traiu, como do tipo assim, quer dizer, só ela é quem, se ela tá com sífilis, foi ela que me traiu, não fui eu, mas assim, e aí tem outros depoimentos que mostram como, por exemplo, né, era uma senhora que aparentemente não traía, né, mas como ele atribui isso para ela, ele diz, não, minha esposa é fiel a mim, né, e tudo mais. Embora a gente saiba que a sífilis dela pode ser assintomática, né, nas duas primeiras fases, pode ocorrer, então ele poderia ter pegado sífilis e transmitido para ela, né, isso é uma possibilidade. Quando você vai para as mulheres pobres que vão para o dispensário, que foi esse caso que eu citei, elas não querem ir para o dispensário, por quê? Porque elas têm medo de manchar a imagem delas, né, porque se vão dizer que eu, né, estava lá e que um homem, um médico, me examinou, e para os padrões morais da época isso não era aconselhado. E, por fim, eu trago um relato de uma prostituta, né, tenho umas notícias de jornal, né, e é colocado, tanto pelo médico, né, como uma fala, o médico diz que ela falou que uma pessoa na condição dela, com sífilis, teria muitos problemas para poder trabalhar, para poder viver da prostituição. Então, enfim, você tem aí diferentes categorias sociais, né, pensando aí uma mulher de elite, você tem as mulheres pobres, você tem, né, mulheres pobres, prostitutas, e essa coisa da sífilis continua cercando, né, todas elas. Então, eu concordo com a professora Angélica que as doenças venéreas, elas são, essa questão da sexualidade, ela está aí sempre em pauta, especialmente para uma doença que considerava-se não, né, meio que não haver cura, tinha o mercúrio, né, enfim, mas que causava muitos danos. Então, era, enfim, para algumas... para alguns grupos poderia ser considerado como meio que um diagnóstico mesmo de, né, de morte em algum momento.
Enquanto que para outros, né, aí vem essa questão da virilidade, né? Então a gente tem que ver, né, como é que é aquela a discussão de como a doença ela vai se manifestar, né, a representação da doença vai se manifestar diferentemente, né, em pessoas de diferentes sociedades ou de diferentes classes sociais, dentro de um mesmo contexto, enfim, por aí. Obrigado, professor Ricardo, professora Angélica. Então, agora a gente pode ir para as perguntas do público. Leonardo, por favor, você pode exibir para a gente? O professor Felipe Mauriene é um ouvinte assíduo, um telespectador assíduo do nosso História nas Redes, inclusive esteve recentemente coordenando a live que foi sobre doenças e escravidão, né? Então, ele pergunta, é verdade que Gilberto Freire teria pontuado que no Brasil a civilização e a sifilização teriam caminhado juntas e que os brasileiros teriam sido sifilizados antes mesmo de serem civilizados? Pode colocar outra, Leonardo. Obrigado. Professora Angélica, quanto às regiões brasileiras com maior número de casos para sífilis congênita, ainda destaca-se o Nordeste e a região Sudeste? Pode colocar mais uma, Leonardo. Professora Angélica, houve crescimento da sífilis congênita em Vitória e até mesmo no Espírito Santo? Então, acho que a gente pode tentar... Opa, teve outra aqui. Professora Angélica, a notificação compulsória para sífilis congênita melhorou como estratégia de saúde da família? Pergunta da Maria Tereza Coimbra de Carvalho. Então, vamos ver essas quatro perguntas. Na sequência, a gente vê se tem mais alguma coisa. Professora Angélica, como muitas perguntas foram feitas agora, então você começa. Isso, essa primeira de Gilberto Freire a gente já até discutiu, né? Que ele realmente colocou isso em Casa Grande e Senzala, e fazia parte do contexto da época, né? Que tinha realmente muito preconceito, estigma, discriminação em relação a essa questão, então isso estava presente. A segunda em relação é se o Norte e Nordeste é o que tem mais caso de sífilis congênita. O estado campeão em casos de sífilis, sífilis à gestação e sífilis congênita é o estado do Rio de Janeiro. Então, assim, é um estado rico, o segundo estado mais rico da federação, e é o estado onde tem os maiores problemas de sífilis, é o Rio de Janeiro, seguido de perto pelo estado do Rio Grande do Sul. Então, a gente vê que esse conceito de que o Norte e o Nordeste tem mais casos já não se estabelece. E se podia falar que são os grandes estados, as grandes metrópoles que têm muitos casos de sífilis, em geral tem, mas se a gente olhar, o estado de São Paulo é um estado que não tem muito problema. E isso está relacionado com o quê? Com que as pessoas têm mais atividade sexual ou menos atividade sexual? Na verdade, está associado muito com a estrutura do serviço de saúde no local. Então, as unidades de saúde, a estratégia de saúde da família é bem mais organizada em São Paulo do que é no Rio de Janeiro. E aí, já nessa sequência da pergunta, se a estratégia de saúde da família ajudou a melhorar. Essa questão da sífilis congênita é algo muito complexo. O que a gente sabe? Que o governo hoje a gente tem diagnóstico e a gente tem tratamento para sífilis, como também para sífilis adquirida, gestante e a congênita. Tudo gratuito no SUS. Só que tem tantas lacunas de se isso funciona bem ou não funciona bem. O fato do município ter uma estratégia de saúde da família implantada não é suficiente. Ele tem que ter uma boa qualidade de estratégia de saúde da família implantada. Então, isso a gente vê o quê? Que tem muito rodízio de profissional. Às vezes tem falta de exame, então a gestante chega, mas ela é marcada para voltar daqui a 30 dias para fazer o exame, daí é mais 30 para ela buscar o resultado e receber o tratamento, e aí nesse meio tempo a gravidez vai avançando, a criança nasce sem tratamento e é um caso de sífilis congênita. Então, o que tem feito muita diferença são profissionais comprometidos. É claro que a estratégia ajudou, mas se eu tenho um profissional comprometido, se eu tenho um gestor comprometido, em geral funciona melhor. E é o que a gente tem visto no estado de São Paulo e também no estado do Espírito Santo. O Espírito Santo, ele,
ele teve aumento de sífilis nessa última década, como todos os estados da federação, mas um aumento menor. E os casos de sífilis congênita também estão em menor quantidade quando a gente compara com assim, outros estados da federação. É claro que a gente tem municípios no Espírito Santo que estão bem e tem municípios que não estão bem. Então, isso está muito entrelaçado, porque a gente precisa que uma gestão funcione bem, uma gestão de saúde, e gestão em todos os níveis, né? Desde o secretário de saúde, o diretor da unidade de saúde, então são todos eles funcionando. Até os profissionais de saúde, o médico, o enfermeiro, o farmacêutico bioquímico que faz o exame, a disponibilidade de teste, para eu não me contaminar ou me infectar, né? Que essa palavra contaminar, tem muita gente que não gosta de usá-la, né? Que contaminar talheres e obras e não pessoas. Mas aí o que acontece? Eu tenho que ter toda uma rede de saúde funcionando bem. E eu tenho que ter uma gestante, ter que um adulto jovem que seja bem orientado para saber dos riscos que ele corre, para ele ter acesso ao preservativo, sexo seguro, se ele tiver uma atividade sexual que foi de risco, ele ter acesso a um serviço de saúde em qualquer momento para que ele possa fazer a prevenção. Então, é uma equação que é muito complexa. Então, assim, a gente tem tentado trabalhar, mas a estratégia de saúde da família, por si só, ela não consegue resolver, mas ela tem que ter toda essa rede de saúde funcionando bem, né? Eu acho que eu respondi isso, né? Não é o Norte e Nordeste, na verdade, é Sul-Sudeste que tem os maiores casos, que é o Rio Grande do Sul e o Rio de Janeiro, e que o Espírito Santo, comparado com o total, precisa melhorar, mas ele não está fazendo tão feio no panorama nacional, né? Tem alguns municípios que estão muito bem e que têm isso bastante sob controle, inclusive Vitória Capital. Acho que foram todas, não foram? Eu falei rápido, sim, mas... Eu vi que o professor Felipe Maurini tinha complementado a pergunta, e aí eu lanço e passo para o professor Ricardo. Após fazer aquela pergunta a respeito de Casa Grande Senzala, ele colocou... Historicamente, qual a importância das doenças ao longo do processo de desenvolvimento das civilizações? E há uma outra pergunta da Maria Tereza Coimbra de Carvalho, que é: o acompanhamento de um pré-natal de qualidade não tem sido suficiente para garantir o controle da sífilis congênita? Né? Então, professor Ricardo, depois professora Angélica, estão com a palavra. Certo. Na realidade, eu acho que as doenças, né, aquilo que o Jacques Revelle, Jean-Pierre Peter colocam, né, que as doenças elas são elementos de desorganização e de reorganização social. Né? Então, eu não diria assim, de uma importância para o desenvolvimento da civilização, né? Assim, mas que as doenças elas mexem, né? Elas desestruturam, elas reestruturam as sociedades. Né? A gente pode pensar pela própria última pandemia, grande pandemia que a gente viveu, que é a pandemia de Covid. Então, você tem pessoas que hoje, por exemplo, ainda não voltaram ao trabalho presencial, você tem novas formas de comércio que estão institucionalizadas, né? Antes, o e-commerce, né? O comércio pela internet era muito pequeno antes. Então, assim, a doença ela organiza, desorganiza, né? E eu acho que o mais importante para nós é que o estudo de como essas doenças elas se manifestaram nas sociedades... Né, nos ajudam a entender o funcionamento dessas sociedades. Porque se você pega, por exemplo, a espanhola, né, espanhola entre aspas, porque leva o nome de espanhola, mas não tinha nada de espanhola, né, se você pega, por exemplo, o trabalho da professora Cristiane Souza, né, a gripe espanhola na Bahia, você vai ver que... me deu um branco aqui. Desculpa. Eu estava falando do trabalho da Cristiane. Entendi, lembrei. Você tem, por exemplo, ali disputas políticas, você tem grupos políticos nos jornais, você tem discussão da medicina sobre o que era aquilo, que se assemelha muito ao que a gente também teve hoje. A gente teve negacionistas, não negacionistas, é óbvio que em outra proporção, em outro contexto, né? Mas estudar a incidência dessas doenças nas sociedades... o impacto que elas causam ajuda
a revelar quais eram os pensamentos, as formas de organização social, as disputas políticas da medicina, as crenças sociais. Então, o que é que as pessoas fizeram? Foram lá beijar os pés da estátua do Bonfim, da imagem do Senhor do Bonfim, na Bahia, todo mundo transmitindo a gripe, mas assim, a minha crença, o quanto a crença às vezes atravessa a questão da medicina, então, enfim, eu acho que é por aí. Quando teve o cólera também, aí, em 1856, aconteceu a mesma coisa, baixaram o Bonfim e aconteceu a mesma coisa. Então, maravilha perceber essas permanências, professores, eu percebi que não há mais nenhuma pergunta, mas há diversos elogios. Então, depois vocês podem ver com calma. Então, vários elogios a respeito da fala de vocês dois, a respeito do aprendizado, que a live promoveu, Então, isso demonstra que a nossa audiência está feliz com esse momento. Então, antes de passar a fala para que vocês se despeçam do nosso público, eu quero anunciar a nossa próxima live, que vai se dar na semana que vem, dia 17 de maio, no mesmo horário, às 18h30, no nosso canal, no YouTube. E a live terá como tema a história da malária e da dengue. Então, duas outras doenças que têm muito para se refletir a respeito de sua presença e dos estragos que elas promovem no Brasil. Então, os convidados que irão palestrar a respeito da malária e da dengue serão os professores Renato Silva, que é doutor pelo programa de pós-graduação em História da Ciência e Saúde da Fiocruz, e a professora Filomena Alencar, que é doutora em que é doutora em doenças infecciosas pela Universidade Federal do Espírito Santo. Então, essa vai ser a nossa live da semana que vem, certo? Então, passo a palavra para vocês, professores, primeiro a professora Angélica, depois o professor Ricardo, para que vocês se despeçam do nosso público. Eu quero agradecer muito, foi uma experiência excelente, quero agradecer muito, Jussana, você fez uma moderação maravilhosa, aprendi muito com você, Ricardo, e foi ótimo, depois eu vou até assistir com calma, só ficou faltando uma coisa rápida, que a Maria Tereza tinha perguntado se um pré-natal, acompanhamento pré-natal de qualidade, ele não é suficiente, não, ele é suficiente, na verdade, a nossa única arma eficaz é a gente ter um bom atendimento pré-natal, com diagnóstico precoce, tratamento adequado, isso é o controle da sífilis congênita. E foi ótimo partilhar aqui com vocês e a gente trocar essas experiências. Muito obrigada. Eu também só tenho a agradecer, também aprendi muito com a professora Angélica, é um prazer imenso compartilhar essa mesa, rever o Jussildo, que a gente só se encontra online, a gente se conheceu assim, evento na pandemia, mas dizer que esses, iniciativas como essa são muito importantes, para que a gente possa compartilhar, esses conhecimentos, para que isso chegue, acho que essa coisa de utilizar as redes, para chegar em várias pessoas que talvez não teriam, por algum outro motivo, não teriam acesso a essas informações, a essas reflexões. Então, isso tem um papel social muito importante. Então, eu quero parabenizar a todos e todas pelo projeto incrível. Muito obrigado. Então, queria agradecer a vocês dois. Foi uma honra estar com vocês hoje. Então, é sempre um momento de muito aprendizado que esses lives têm promovido. E, nesse sentido, aproveito para agradecer a audiência. Obrigado a todos que estão nos acompanhando, comentando. Aproveitem para divulgar também, o vídeo fica gravado, e fazer com que esse momento rico seja compartilhado com outras pessoas. Acho que essa é uma das grandes vantagens do que essas lives têm promovido, esse fato de que elas permanecem lá no YouTube e que poderão ser acessadas por outras pessoas que têm um interesse na história da saúde das doenças ou por apenas por curiosidade,
mas que, sem dúvida, é uma coisa bacana estar promovendo, de certa forma, né, a história pública por meio desse projeto. Então, boa noite a todas e todos, e até a nossa próxima live, semana que vem. Abraço!